Sejam bem-vindos a um novo parque. Sejam muito bem-vindos para um novo parque do parque pré-histórico. Bom, eu não consegui trazer os dinos de lá, não muito, claro. Mas olha quem é que tá aqui. Já se passou um longo tempo, muitos dinossauros de lá até já foram jogar no Vasco. Mas olha aqui quem a gente trouxe. Ele mesmo, o Acrocotossauro lá dos primeiros episódios. E como o tempo passou, olha só quem é que tá aqui. Corre não, bicho, corre não. Aqui, ó. Esse é o Gigantossauro. Bonitão. Tipo assim, eu acabei de botar uns dinos no parque, né? Cheguei aqui também, já tinha alguns. Eu já tinha trazido uma sua Acrocotossauro pra cá. E olha os dinossauros que tem. Sinoceratops. Olha esse bonitão, velho. Brancão. Parece uma sua. Aqui ainda tem buzo que não deixou mostrar ele, ó. Ó como ele tá. Tá bonitão, gente. Tá bonitão. Aqui também temos alguns quentrossauros. Ó, esses aqui são lindinhos. Que bonito. E cadê? Aqui tá os arqueontominos. Vou ver em primeira pessoa, velho. Eu não tô vendo nada. Precisa de ignorância também, não. Oh, meu irmão, deixa eu ir. Deixa eu ver esses bichinhos de perto. Cadê vocês? Tô pra cá. Ali, ó. Aí eu não consigo passar aqui. Ah, velho. Aqui ele. Muito bonito. Bom, galera, tipo assim, não tem muitos dinos no parque. Eu vou botar alguns dinos já agora mesmo. Mas, tipo assim, as sugestões de dinos que vocês querem que eu coloco nesse parque. Carnívoros, temos dois Apex, o Acro e o Giga. Herbívoro, temos Archeontomimus, Kentos e Sinos. Tá, bora pra incubação. Eita, pegou a primeira batalha aqui, Giga versus Kentos. É sério, essa foi a primeira batalha do parque. O Kento não aguentou uma porrada. O Giga vai comer ele, né? Esperamos que eu incubei e tô liberando aqui. Temos um quilossauro, vários quilossauros. Aqui temos vários briossauros pra chegar também. Com vocês, né? Mas assim, gente. Esse vídeo foi um vídeo moco. Opa! Calma lá, calma lá. Ó, essa batalha aqui. Sim, troca os dois lá com a minha calma. O Sino já tá com pouca vida. Mas eu prefiro chamar de fala bolinho que é. Invertido. Encantador. Bem gostoso. Mano, que tá bugado. Nossa. O Sino será humilhado, velho. Olha isso, né? O Acro simplesmente humilhou. Aí galera, deu um nome pra esse Acro aqui, tá? E pro Giga também, se vocês quiserem. Pros herbívoros. Opa, olha isso aqui. Esse aqui é um quilossauro de 2001, gente. Bonitão. Olha esse árvore. Eu ia falar verde. Mas gente, o vídeo foi só isso mesmo. É um vídeo bem curtinho falando que da nossa volta pro parque, né? Mais uma vez o nosso incrível e lindo Acrocotossauro. Giga também não fica pra trás. Mas cara, por hoje é só isso. Fiquem bem atentos que eu vou ficar postando esses vídeos com mais frequência. Olha os brilhos. Meu Deus, olha que bonitinho, velho. Mas é isso, galera. Muito obrigado por assistir e fui!